Oi pessoal, meu nome é Juliana Cassalho, falo aqui de Toronto. Tô de volta hoje com mais um vídeo pro canal. O vídeo de hoje eu vou levar vocês para conhecer uma loja muito legal aqui em Toronto. Essa loja, ela tem tudo por 4 dólares, é o preço limite da loja. Então, se você não é inscrita, já te convido para se inscrever aqui no meu canal. E não esquece de deixar o seu like no final do vídeo. Então, vamos lá, bora pro vídeo. Essa daqui é a loja, onde o preço máximo dela é de 4 dólares. Então aí você encontra coisas bem baratinhas, às vezes de alguns centavos. E o limite que você vai pagar em qualquer produto aí vai ser 4 dólares. Vou levar vocês pra conhecer ela por dentro. Pessoal, a loja ela é toda dividida por setores, então em cada corredor ela tem itens diferentes. Esse daqui, por exemplo, tem algumas roupas, tem até sapatos também. Que é muito interessante nessa época, né, Ju? É, esse daqui é uma palmilha térmica, né? Isso. Olha que legal, isso daqui é uma palmilha térmica que você coloca no sapato para poder aquecer os pés agora no inverno. É muito útil. E custa R$1,50 o valor. Vocês conhecem isso daqui? Já viram isso daqui? Eu, a primeira vez que eu vi... foi quando eu vim pra cá, eu não conheci isso daqui. Então é uma palmilha aí que você coloca no sapato pra poder aquecer os pés. E tem muita coisa legal também. Vou levar vocês pra ver outras coisas que tem por aqui. Agora, por causa do inverno, já tá cheio de coisa de inverno. Então aqui você encontra bastante touca, luva, cachecol. Olha, por exemplo, aqui ó, 4 dólares, tá vendo? 3 dólares. Aí aqui tem as toucas também, são os gorros, né? São 4 dólares, 3 dólares. As luvas. Aqui, ó, tem chinelo. Ó, o chinelo, 4 dólares, tá vendo? O preço deles. Inclusive, eu preciso comprar um, vou pegar um pra mim aqui agora. Eu vou pegar esse daqui. Olha o preço, R$3,50. Então esse aqui é o preço do chinelo que eu tô levando. Aí aqui tem coisas de bebê também, coisas de criança. Aqui vou mostrar pra vocês agora essa parte que tem bastante coisa pra cabelo. Então tem shampoo, tem tinta também pra pintar o cabelo, condicionador, tudo aí nessa faixa etária de preço. Olha, tá vendo? Aqui eu vou mostrar umas marcas assim que são um pouco mais conhecidas pra vocês. Então aqui ó, tem Pantene, que é 4 dólares. Ó, aqui tem Dove. É, esse aqui é shampoo a seco, né? Por 4 dólares também. É, tem Nivea. Também 4 dólares. E o grandão, esse aqui é o grande. Ó, aqui tem mais Dove. Também são 4. Aqui, olha, tem o da Trans, que é 4 dólares também. Vem? Tem bastante coisa mesmo. Tem aqui, ó, essas máscaras de hidratação. 4 dólares. Aqui as tintas de cabelo, que eu comentei. É uma variedade de produtos, assim, imensa. Você fica... você consegue ficar totalmente perdido na loja, porque é muita coisa mesmo. E ainda mais pelo preço, né? O limite 4 dólares. Então, na hora que você vê, de 4 em 4 dólares, você acaba comprando a loja toda. E aí, Ju, pra todo mundo aí, seus seguidores, que é fitness, também tem a parte de fitness. Aqui, olha, tem bastante coisa pra quem pratica esporte. Tem aqueles tapetinhos também de yoga. Ó, 3 dólares. Aqui nesse corredor que a gente tá entrando, ele já é de produtos de comida, né? Então tem alimentos, é suco, uma variedade de produtos. Olha, aqui tem sucos, tá vendo? Aí olha os preços, R$1,25. É um litro. Esse daqui, ó, dessa marca é 1 dólar. Aqui tem Doritos por 2 dólares.
If using a reusable shopping bag, please bag your own products. Olha, 1,25. Aí aqui os preços ficam já nas embalagens. Então, aqui tem essas castanhas, são 2 dólares. Aqui tem balas. Olha, tudo 1 dólar esses daqui. 1 dólar. Ah, e tem esse daqui que chega muito próximo daquele gosto da Fini. Pelo menos eu adorava comer aquelas balinhas da Fini, ó. Esse daqui é 1,25. Chega muito perto o gosto e é muito bom. Esse daqui são 1 dólar também. Tem uma variedade de produtos enorme, é verdade. É muita, muita coisa. Aqui 2 dólares. Agora, como já tá chegando a época de Páscoa, né? Aí já tem aqui também todos os chocolates, olha, bastante coisa de Páscoa. Inclusive você encontra aqui nessa loja também, você encontra as decorações de acordo mais ou menos com a época. Então agora como a gente tá próximo da Páscoa, é bem provável que ali na parte de decoração que eu vou levar vocês agora pra ver, já vai estar cheio de coisas pra decoração de Páscoa. Olha, esse corredor aqui, ele já é todo de brinquedos de criança. Então aqui tudo, ó, 1,50, 4 dólares, venda, 3,50, 3,50, tem produto demais aqui, 4 dólares, tô levando esse daqui pra Hannah, de 2 dólares. Ela gosta de bolinha de sabão. Ela tá tomando banho, eu fico fazendo bolinha de sabão pra ela e ela adora. Então aí tô levando esse daqui pra poder fazer as bolinhas de sabão pra ela. Eu acho que ela vai adorar. Olha, brinquedos pra criança brincar no parque. 3,50, 4 dólares. Aqui nessa parte a gente encontra coisas pra jardinagem, olha, tem até terra. Por 2,50. Aqui tem alguns vasos também. Que lindo esses vasos. Olha, aqui tem material de pintura também. Vendo 2 dólares, 1,50 os pincéis. É tudo assim, essa faixa de preço. Tem coisa que custa centavos e vai chegar no máximo em 4 dólares. Tem luvas. Aqui, olha, eu falei pra vocês que agora tá na época de Páscoa, né? Então eles já estão, assim, colocando tudo que é de Páscoa já pra vender. Então esse setor aqui, ele é sempre muito temático, então ele muda. Então agora é Páscoa, aí depois a próxima data comemorativa, aí já vem itens da próxima data. Olha, tem bastante coisinha aqui pra você fazer decoração de Páscoa. Olha os ovos, que bonitinho. Aqui nesse lado, pra quem gosta aí de itens pra casa, tem também. Tem desde louça, tupperware. Aqui nesse corredor já tem coisas assim pra limpeza de casa. Ó, 2,50 pra lavar roupa. $3,50, 3 dólares. 1,75. Não é?
Pessoal, essa loja que eu tô aqui agora, né, que é o Dollarama, ela tem aí mais de 1.000 lojas espalhadas por toda a província do Canadá e é a maior varejista que tem de produtos que custam aí no máximo 4 dólares. Então é a maior varejista que tem nesse ramo e são mais de 1.000 lojas espalhadas por toda a província do Canadá. Pessoal, então agora já tô indo ali pro caixa, né, vou passar minhas compras. Vou mostrar pra vocês aqui rapidinho os itens que eu comprei e o valor deles. Então tô levando esse chinelo que eu tinha mostrado pra vocês, que o valor dele é R$3,50. Vou levar também esse creme pro cabelo, que é pra máscara, né, de hidratação. Esse daqui, sem o preço marcado aqui, mas vai ser no máximo 4 dólares. Aí eu vou levar também esse negocinho aqui, que é pra poder colocar no lixo, pra soltar um odor, sabe? Um cheirinho, né? Pra ficar cheiroso o lixo. Olha, R$1,25 o preço dele. Aí esse daqui que eu falei que eu vou levar pra Hannah, pra fazer bolinha de sabão pra ela quando ela tá tomando banho, que é 2 dólares. E também peguei um salgadinho aqui agora de 2 dólares também. Então essa aqui é as minhas comprinhas de hoje. Pessoal, então tô indo ali pro caixa, finalizo o meu vídeo aqui com vocês. Se você gostou, não esquece de deixar o seu like. Se você não é inscrito, não esquece de se inscrever aqui no meu canal. É muito importante pra mim. Assim que se inscrever, não esquece também de adicionar aí sininho, né, pra poder receber todas as notificações. Um beijo e até o próximo vídeo. Insert cash or select payment. Use pin pad to complete transaction. Please take your seat.